Com subidate. Ei! Ótimo, vamos fazer nossa ginástica. Afasta as pernas, vamos começar com os dedos do pé. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Muito bem. Põe a ponta do pé no chão. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Eleva o joelho, vamos girar o pé. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Do outro lado. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Troca a perna. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Outro lado. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Junta bem o joelho. Mão no joelho, vamos abaixar. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Fique em subidate. Mão na cintura. Vamos abaixar. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Afasta bem a Ai, perna. Pega a ponta do pé. meu Deus. Ich. Mi. Ai, San. meu Yon. Go. Do. Mantém os pés para frente. Vamos só flexionar a perna. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Mão na nuca. Vamos virar. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Mantém as pernas afastadas. Braço esticado. Vamos abaixar e olhar para cima. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Mantém assim. Vamos fazer o movimento do ombro. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Mão na lateral do corpo. Vamos abaixar. Ich. Para trás. Ni. San. Yon. Vou. Para um lado e para o outro. Ich. Ni. San. Yon. Go. Abre bem os braços. Mão direita no pé esquerdo, mão esquerda no pé direito. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Muito bem. Eleva o braço lá atrás. Ich. Mi. San. Yon. Go. Do. Palma da mão para frente.
Aponta o dedo lá para baixo. Palma da mão para baixo. Aponta o dedo para baixo de novo. Palma da mão para cima. Para fora. Palma da mão para baixo. Para fora. Isso. Junta bem os dedos. Vamos fazer. It. Mi. Sam. Yon. Go. Ro. Nana. Hat. Viu? Ju. Junta bem aqui no meio. Vamos girar. It. Mi. Sam. Yon. Go. Para o outro lado. It. Mi. Sam. Yon. Go. Vamos fazer o Uraken. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Dois juntos. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Na frente. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Os dois juntos. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Lateral. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Os dois juntos. It. Mi. San. Yon. Go. Ro. Estica bem o braço. Vamos girar. It. Mi. San. Yon. Go. Do contrário. It. Mi. San. Yon. Go. Do. Puxa lá na frente e alonga. Olha para um lado. Trocou. Outro lado. Lá em cima agora, no cotovelo. Trocou. Mão na frente. Vou fechar a mão. It. Mi. San. Yon. Go. Vamos abrir dedo por dedo. It. Mi. San. Yon. Go. Vamos fechar. It. Mi. San. Yon. Go. Relaxa o braço na frente. Lateral. Estica. It. Mi. San. Yon. Go. Mão no ombro. Vamos girar. It. Mi. San. Yon. Go. Contrário. It. Mi. San. Yon. Go. Mão na cintura. Vamos olhar bem para cima e depois para baixo. It. Mi. San. Yon. Go. Para um lado e para o outro. It. Mi. San. Yon. Go. Orelha no ombro. It. Mi. San. Yon. Go. Vamos girar o pescoço. Primeiro para um lado, depois para o outro. It. Mi. Ni. San. Na. Yon. No. No. Go.
Muito bem, pessoal. Vamos cumprimentar. Nosso debate. Ei! A joia. Então vamos lá, pessoal. Vamos começar só fazer esse movimento aqui, ó. Braço solto, para um lado, para o outro. Três, quatro, cinco, seis. Agora a gente vai fazer o seguinte, ó. Esticado na frente, bate palma aqui em cima e bate aqui no lado do corpo. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Na frente, bate palma, bate no lado. Um, dois, três. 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 Aí, agora a gente vai fazer assim, ó, para um lado e para o outro, ó. O olhar acompanha a mão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxa um pouquinho. Agora aqui, abre os braços. Fica bem. Aí vai fazer esse movimento. De um lado, pro outro. O braço esticado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Relaxou. Agora deixa eles aqui, ó, do lado do corpo. E vai só deslizar aqui na lateral. Ó. Desce. Volta, correga do outro lado. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora a gente vai fazer o seguinte, vamos dobrar o cotovelo e dobrar o pé trocando de lado lá atrás, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Agora vamos abrir os braços, olha. Girar a ponta do dedo lá para trás. Abre bem o peito e olha lá para o teto. Mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Voltou. Agora dobra um pouquinho o joelho. Estica os braços lá na frente e vai encolher aqui, ó. A cabeça vai ficar no meio dos braços. Faz a corcundinha. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Voltou. Agora vamos afastar bem as pernas. Escorrega em um lado das pernas. E mantém lá embaixo. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Voltou. Do outro lado, escorrega e mantém. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. E volta. O próximo agora, vocês podem segurar na parede, pode pegar um apoio aí, tá? Dobra o joelho e segura lá atrás. Um,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Volta, volta. Troca de perna agora. Quem precisar de apoio, pode segurar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pontinha do pé, agora a gente vai fazer assim, ó, como se a gente estivesse andando, tá? Ó. O joelho dobra, o outro estica. Mesma coisa com o cotovelo. Um dobra e o outro desce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Para terminar, vamos puxar o ar, subindo na pontinha do pé lá em cima, puxa o ar e sobe na pontinha do pé. Solta e desce. Puxa o ar, sobe na pontinha do pé. E desce. Solta o ar. Puxa o ar, sobe na pontinha do pé. E desce. Isso aí, pessoal. Agora a gente continua com a parte técnica, tá bom? Vai fazer levantamento de joelho. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Agora vamos fazer cruzado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Agora, recua pé direita. E com esse pé que está recuado, que vamos fazer mais dele. Chute para frente. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Agora é o outro lado. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Muito bem. Agora vamos fazer tsuki. Como é que chama esse tsuki? Alguém pode responder? Alto, né? Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Agora é tsuki médio, a altura do estômago. Ichi. Ni. San. Yon. Go. Lok. Nana. Hach. Kyu. Ju. Agora é tsuki baixo, altura da faixa. Ichi, ni, san, yon, go, lok, nana, hach, kyu, ju. Agora vamos fazer defesa alto. Este braço de baixo aqui defende a testa. Ichi. Ni. San. Yon.
Go. Lock. Nana. Hatch. Q. Ju. Agora vai fazer defesa médio, que agora é de lado. Esse braço de baixo aqui defende, hein? It. Ni. San. Yon. Go. Look. Nana. Hatch. Q. J. Agora vai fazer defesa abaixo. Agora é braço de cima que desce. It. Ni. San. Yon. Go. Look. Nana. Hatch. Ju. Ju. Agora vamos ficar de Hans Kodach. E vamos defender de lado. It. Defende baixo. Ni. San. Yon. Go. Look. Nana. Hatch. Q. Ju. Relaxa um pouquinho o braço e a perna. Agora vamos fazer estou o quê? Que é defesa com mão aberta, só que fecha o dedo. Polegar. Bom. It. Defende para lado. Ni. San. Yon. Go. Look. Nana. Hatch. Q. Ju. Tô bem. Agora vamos fazer ski duplo, que usa no kata, né? It. Agora troca braço. Ni. San. Yon. Go. Look. Nana. Hatch. Q. Ju. Muito bem. Musubidachi. Lei. Agora, Sensei Kado vai dar kata. Vamos cumprimentar. Musubidachi. Lei. Isso. Vou fazer o kata junto com vocês. A gente vai fazer o kata tai chi. Tá bom? Vamos lá. Kata tai chi. Yoi. Ichi. Nei. San. Ichi. Nei. San. Para frente agora. Ichi. Ni. San. Yon. Cruza lá atrás. Vamos virar. Ichi. Ni. San. Ichi. Ni. San. Para frente. Ichi. Depende alto. Ni. Ski alto. San. Ski médio. Yon.
Esquivaste. Cruza a perna lá atrás. Vamos virar. Você vem de alto. Ni. Esquimete. Stand. Você vem de baixo. Do lado. Você vem de alto. Ni. Ski. Stand. E vem de baixo. E a me junta a perna. Vamos cumprimentar. Ei. Vamos fazer mais uma vez. Vamos lá. Ei. E oi. Kata tai chi. Ich. Defende alto. Ni. Ski. San. Defende baixo. It. Defende alto. Ni. Ski. San. Defende baixo. It. Defende alto. Ni. Ski alto. San. Ski médio. Yo. Ski baixo. Cruzou. It. It. Defende alto. Ni. Ni. San. Defende baixo. Defende alto. Ni. Ski. San. Defende baixo. It. Defende alto. Ni. Ski alto. San. Ski médio. Yon. Ski baixo. Cruzou. It. Defende alto. Ni. Ski. San. Defende baixo. It. Defende alto. Ni. Ski. San. Defende baixo. Aí, ame. Vamos cumprimentar. Nosso subidate. Vem. Vamos fazer os movimentos de chute e cotovelo, huraken, defesa e soco do kata gekisaichi, tá bom? Vamos lá, prepara. Kamae, perna para trás. Perna direita para trás. Defende médio. Maigeri. Pisa lá na frente. Cotovelo. Huraken. Kedanbarai. Gyakuzuki. Isso. Vamos fazer mais uma vez. Direita para trás. Avança. Médio. Maegeri. Pisa lá na frente. Cotovelo. Huraken. Kedanbarai. Gyakuzuki. Isso. Vamos fazer para o outro lado? Esquerda. Defende médio. Chuta. Cotovelo. Huraken. Dedão. Ya. Isso. Vamos mais uma vez. Defende. Chute. Cotovelo. Huraken. Defende baixo. Yeah. Muito bem. Então vamos fazer o kata gekisaichi junto? Vamos lá. Vamos cumprimentar para fazer o kata. O subidachi. Ei. Kata gekisaichi. Yoi. Vamos lá. Ichi.
Muito bem, pessoal. A gente vai fazer alguns combinados. Sim. Porque a aula mudou um pouquinho, né? Antes a gente só fazia de sexta-feira online, tá? Então Sim. a gente só se via uma vez por semana. Sim, tá. Agora a gente vai se ver de quarta e de sexta. Tá. O que que acontece? Que eu quero combinar com vocês. Sim. As atividades que a gente for fazer, principalmente da minha parte, sempre vai ter uma continuidade, tá? Sim. Então, por exemplo, às vezes eu posso passar alguma coisa na quarta para a gente estar conversando na sexta. Então, Sim. é importante que vocês prestem atenção e não deixem de fazer. Tá. Sim. Tá? Porque sempre vai ser um complemento. Sim. Tá. Às vezes a gente pode até trazer alguma coisa nova, mas assim, sempre vai ter uma continuidade. E se vocês Sim. não prestarem atenção né, na quarta ou na sexta, vocês vão ficar um pouquinho perdidos. Tá bom. Combinado Sim. assim, então? Sim. Combinado. Sim. Combinadíssimo. Tá? Eu vou reforçar isso na quarta-feira, porque hoje só entrou a Natália de nova, tá? Sim. Os demais... faziam já online, então vocês estão acostumados um pouquinho com o ritmo, tá? Sim, tá? Mas a gente vai conversar bastante sobre respeito, sobre disciplina, né? Sobre essa questão de ajudar, como a Simone gosta de ajudar, né? Porque, como eu falei para você naquele dia lá, tem um momento certo, né? Sim. Para ajudar. Então a gente vai organizar tudo isso, porque agora a turma está um pouquinho maior, né? Sim. Então a gente precisa... deixar tudo alinhadinho para não ter bagunça, né? Sim, para não ter confusão. Então, tá bom, gente. Parabéns, né, Natália, Obrigada. De novo, seja bem-vinda. Obrigada. Eu acho que vai ser bem legal agora a gente fazendo essa troca de quarta-feira e de sexta, né, tá. e organizando, né? Eu vou cobrar bastante atenção de vocês, no sentido das atividades, e vamos ver que vai dar certo, tá bom? Sim. Vou finalizar a aula, pessoal. Sim. Sim. Até quarta. Bom final de semana. Até quarta-feira. Tchau, gente. Até mais, tchau. Até quarta. Mais tarde. Final de semana.